Fala pessoal, tudo bem? Sou o professor Marcão e voltamos para a correção, né? Para dar continuidade aí, né? Na correção da questão 169 da prova rosa do Enem. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Juntos conseguiremos essa vaga. Sem mais delongas, vamos à questão. Opa! É a questãozinha do Minecraft. É um jogo virtual que pode auxiliar no desenvolvimento do conhecimento relacionado a espaço e forma. É possível criar casas, edifícios, monumentos e até naves. É o blá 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 da questão. Um jogador deseja construir um cubo com dimensões 4x4x4 e ele já empilhou alguns cubinhos necessários. Está aqui. Aí você está vendo que está faltando, né, algumas peças. É justamente isso que ele vai perguntar para a gente. Está aqui, ó. Os cubinhos que ainda falta empilhar para finalizar a construção do cubo, junto, formam uma peça única capaz de completar a tarefa. O formato de peça capaz de completar, aí tá aqui as opções. Só que malandramente, até para a gente ter uma noção melhor, eu coloquei aqui a figura e o complemento. Aí fica mais fácil da gente ter essa noção geométrica. Vamos lá, pessoal. Para completar aqui, ó, vamos olhar para o topo, tá? No topo, o que que tá faltando no topo, tá? Tá faltando quatro peças laterais que vai entrar aqui, ó, né? Que seria isso aqui, ó, quatro peças laterais. E tá faltando cinco aqui em cima, né? Que seriam essas três mais essas duas, dando um total de cinco peças. Então, seriam cinco mais 4 aqui na lateral. Vamos ver onde isso acontece. 5, ok, e 4 na lateral. Só estou olhando o topo. Então a letra A, a princípio, está ok. A letra B, a princípio, está ok. 5 e 4. A letra C, está fora, porque tem 6 aqui, ó. Então está fora. A letra D, tem 5 na frente, beleza, só que tem duas aqui do lado, teria que ser 4, então tá fora. E a letra E a princípio também tá ok. Agora, o que que vai decidir é o que tá abaixo, né, a parte aqui de baixo, que seria essa região aqui, no caso, na lateral, não é na parte da frente, na lateral tá faltando duas peças para completar a figura. Então, eu teria que colocar aqui somente duas peças laterais. Vamos olhar a letra A. Né? A letra A, exatamente o que ele está pedindo. As duas peças laterais. Então, com certeza, o nosso gabarito seria a letra A. Vamos olhar as outras para ver aonde está o erro. Ó, na letra B, ele colocou só uma. Faltando mais uma aqui. Ó. Na letra E, está errado. Ele colocou duas na frente. Na verdade, ele teria que colocar uma aqui na lateral. Então, também está fora. Então, o nosso gabarito é a letra A de aprovado. Você vai ser aprovado no Enem 2019. Siga-nos nas nossas redes sociais para você ficar por dentro da nossa programação e do lançamento do nosso curso Enem 2019. Beleza? Um forte abraço, fiquem com Deus e matemática é o quê? Para passar. Valeu, pessoal!